Benvenuti alla seconda fiera virtuale del libro Italia. Presentazione di Sarau Flores Ernit. Donne in primo piano. Mujeres en foco. Presentatore Jami Said. Ambasciatore culturale. Artisti ospiti. Vilma James. Carol Costa. Maria Liz Braganza, Dalsa Fralich, Evania Pontes. Pou iniciare. Sim, já posso começar, né, Alessandra? Sim, sono Jami Said, ambassatrice della feira virtuale del libro Italia e produtore cultural em Brasil. Vengo da comune de Niterói, no estado do Rio de Janeiro, graças pela oportunidade a César Salvaterra e Alan Morales. Apresentaram Le Sarau Flores Ernit, Dona em Foco, em português, Mulheres em Foco, homenagem a Maria Luísa Spaziani. Apresentou-lhe artistas de Brasil, Vilma Jane, Carol Costa, Maria Alice Bragança e Dalva Frales. Ora apresentarão em português e Brasil. Olá, pessoal, sou Jami Said, sou embaixadora cultural da feira virtual do livro Itália. Hoje estou aqui para apresentar essas mulheres lindas, maravilhosas, empoderadas, que sempre me acompanham nas todas as feiras. Às vezes, nem sempre são as mesmas, porque o grupo de mulheres são grandes, mas não cabe no tempo trazer todas, então a gente traz o que pode para apresentar na feira os nossos trabalhos culturais. O sarau vai ser dividido em dois blocos. Os blocos são, primeiro, a apresentação, nós falaremos da homenageada, eu também vou apresentar, falar a homenageada. Após, as nossas lindas convidadas de hoje, essas mulheres incríveis, também vão fazer homenagem a outra grande mulher, né? Que não, ela não é, é uma poeta até recente, que é a Maria Luísa Spaziani. E após esse primeiro bloco, vai ser as apresentações autorais delas também, porque é justo que também em um sarau os seus autores, suas autoras, apresentem e divulguem os seus trabalhos e dê suas redes sociais. Então, vamos começar a nossa homenagem à Maria Luísa Spaziani, que ela nasceu em Torino em 7 de dezembro de 1922, intelectual mundialmente famosa, poetisa de enorme estatura. Ela viveu por muito tempo nos arredores de Asti e em Roma, dois lugares queridos para ela e amplamente presentes em sua poesia. Tamanhos ilimitado, entre os fundadores do Centro Internacional, Eugênio Montale, oficialmente nascido em 1978 e chefiado por ela desde 1981. Professor de língua e literatura francesa na Universidade de Messina. Ela foi também professora nessa universidade e ela também realizou trabalhos de traduções de alto nível, trabalhando em texto de Goethe, Shakespeare, Gide e muitos outros. Muito importante essa mulher, uma mulher incrível. O pai de Maria Luísa é um empresário abastado, dono de uma empresa experiente na indústria química e de confeitaria. O fato de pertencer à classe média alta permite que ela se dedicasse naquela época, né, se dedique imediatamente aos estudos com foco na literatura, que foi sua paixão desde a infância. E avisando aqui também que entre algumas apresentações das poetisas, poetas, como pode ser chamada também, eu vou fazer um adendo, né, um tempo, para também continuar falando sobre essa incrível mulher que é Maria Luísa Spaziani. Então, agora eu vou começar a convidar as nossas poetas para também fazer suas homenagens. Vou começar com a primeira aqui, que é Vilma Janes. Por favor, Vilma Janes. Bom dia.
Muito bom estar com vocês. Gratidão, Jane, Saíde, por toda essa oportunidade. Gratidão à feira por esse evento maravilhoso. E é muito, com muita alegria que eu estou aqui. Eu sou a Vilma Janes, poetisa, moro no Rio de Janeiro, sou da cidade de Fagundes, da Paraíba, não sou natural do Rio de Janeiro. E hoje estou muito feliz em apresentar e dar uma pequena pesquisa, né, sobre essa maravilhosa escritora, poetisa, Maria Luísa Espasiani. Ela nasceu, né, em Torino, em 7 de dezembro de 1922, como ela é mundialmente famosa, como você já citou. O primeiro de quase 2 dezenas de livros de poesia foi a Água de Sábado, foi publicado em 1954. Além disso, ela escreveu narrativas, peças, obras sobre a cultura francesa, peças de teatro e diversas traduções. Maravilhosamente, uma poetisa de grande conhecimento intelectual. E eu vou recitar uma pequena poesia dela, que é A Inclemência do Tempo. A inclemência do tempo é vertigem, amor, primavera, desafio, lágrimas de alegria, verdade. E imediatamente foi. Obrigada. Muito obrigada, Vilma Jane. Linda apresentação da Maria, dessa incrível poetisa Maria Luísa Espasiani. Agora eu vou dar a palavra, passar a palavra para essa poetisa também maravilhosa, também, que é a Coral Costa. Bom dia, Jami, bom dia a todos. É uma satisfação estar aqui mais uma vez com vocês. Gratidão aos organizadores. E o que falar dessa escritora, poetisa, né, italiana? Olha, eu me identifiquei muito com um dos poemas dela, que chama Paredes como nos sonhos. As rosas perdem suas folhas no ar, que tem gosto de neve e manjedoura vibrar mão forte, e os seus jardins, já nus em um vento de tarantela indescritível, mais um ano no seu signo, bloqueado em mim como uma pedra no mar. O silêncio é tremendo e tudo está quieto, murado como nos sonhos. Ela nasceu em 1922 e a perdemos em 2014. Como eu disse, ela é uma poetisa, tradutora e é uma linda escritora italiana. Gratidão, Jami. Gratidão. Como eu avisei nas considerações iniciais, ia pedir adendo às poetisas para dar uma continuidade falando. E após, ainda tenho mais duas incríveis poetisas aqui, potentes, que vão falar conosco, que é a Maria Alice Bragança e a Dalva Pralis, que eu também tenho imensa honra em ter aqui no Mulheres em Foco. Então, vou dar continuidade aqui, um adendo, para falar mais um pouco da nossa querida Maria Luísa Espasiani, porque ela merece. Ela, aos 12 anos, como já disse aqui anteriormente, né, citando em algum tempo de fala, ela, várias vezes na vida, a pequena Maria Luísa conheceu algumas vezes na leitura, né, através dos pais, de ouvir falar, ela conheceu a figura de Joana d'Arc, que ainda ela admira e sempre admirou a sua vida toda. E a fascinou. A heroína católica francesa se enraizou na alma de Maria Luísa e dessa grande futura poetisa, com 12 anos, né? Ela ainda já estava pensando, né, no pensamento dela em se inspirar em Joana d'Arc. E qual de nós não nos inspiramos em Joana d'Arc, né? Qual de nós não lemos a história dessa mulher potente que era Joana d'Arc? Então, a pequena Maria Luísa também, ela se inspirou e guardou isso na alma dela, né? Pretendendo sempre deixar ocupar um lugar importante na sua formação. Não apenas do ponto de vida artístico. A jovem estudante, como diria mais tarde, passou, né? E passou naquela época também. Semanas e meses, a luz extraordinária de mistério. O que exatamente é a figura da personagem de Joana d'Arc. Então, a pequena Maria Luísa, aos 12 anos, passava semanas e meses, né, refletindo, pensando, querendo entender
a postura, a posição, a figura da Joana d'Arc, a grande importância que ela ocupou o espaço na sua vida, a qual foi inspiração durante toda a vida dela. E eu acho que cada uma de nós, enquanto mulher, nós temos várias heroínas, várias mulheres fortes que a gente se inspirou na nossa vida e nos inspiramos. E eu tenho certeza que nós temos, cada uma de nós, uma Joana d'Arc também, né, dentro de nós. Eu também sou Joana d'Arc, entendeu? E eu tenho certeza que cada uma de vocês também são. Ela comparara com a descoberta do mundo, com a poesia em si, capaz de dar a uma mulher a força de uma mulher, sua autonomia e força, como qualquer homem. Aos 19 anos, a jovem Spaziani fundou e dirigiu, sem estar diretamente envolvida na redação de suas obras, a revista literária e de poesia Segundo Dado, um desdobramento natural do anterior Segundo Girassoli, do nível menor e menos ambicioso. A lista literária, no entanto, também, graças à habilidade de seu editor-chefe, Guido Reis Seborga, atrai obras inéditas de intelectuais proeminentes. Né? E ela tão jovem já com essa bagagem, né? Como Humberto Saba, Sandro Pena e Vasco Pratolini e Vicenzo Schiaffi e outros, muitos. Foi nesse período, pouco antes de sua morte, que a grande escritora britânica, a Virginia Woolf, quem já não ouviu falar da grande Virginia Woolf, dessa grande escritora, né? Quem já não estudou, já não leu essa escritora britânica, né? Ela enviou, essa escritora enviou à revista um capítulo de seu último romance, Waves, dedicado a Maria Luísa Spaziani, que se define como pequeno diretor. Né? Além disso, nos últimos anos, novamente, graças a seus conhecidos literários e sua revista, ela conhece Leonardo Sinisgato, uma pessoa importante em seu ensino. E o poeta Ezra Pound, que lhe conheceu na cidade da Ligúria, de Rapallo. Em outro lugar, isso terá um impacto significativo em sua poesia futura. Então, isso teve muito impacto em todas as suas futuras poesia. Paralelamente, Maria Luísa Spaziani estudou na Faculdade de Torino e também, depois de uma carreira brilhante, ela defendeu sua dissertação sobre Marcel Proust, seu palestrante, e o famoso francês Ferdinando Neri. Também a poesia e a cultura francesas foram, durante muitos anos, uma referência constante para a poeta de Turim, que não deixaria de visitar e parar, por vezes, por muito tempo na cidade de Paris. Vamos dar continuidade aqui para também falar um pouco, né, da voz também a essas mulheres. Agora, a Maria Alice Bragança. Bom dia, boa tarde. Eu sou Maria Alice Bragança. Sou jornalista, poeta, moro aqui em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, extremo sul do Brasil. Muito obrigada, Jami, mais uma vez por esse convite, é uma alegria estar aqui com vocês, né? A turma de sarau de Niterói. Tem sido bastante interessante participar dessas feiras e estudar, no caso, uma poeta que eu desconhecia, né? E eu vi que ela ainda não tem traduções de livros para o português, e ela, pela Itália, foi indicada ao Nobel 3 vezes. Então, é uma poeta de porte que deveria ter livros já traduzidos para o Brasil, né? E a gente não encontra ainda. E daí eu traduzi um poema dela, entre outros, que realmente me impressionaram, né? O trabalho dela, a linguagem contemporânea, e o fôlego, porque ela viveu até mais de 90 anos sempre escrevendo, e parece que eu li que na semana que ela
já estava no fim da vida, ela tinha projetos, né, ainda para continuar trabalhando. Eu acho isso muito importante, a gente sempre ter, né, projetos e sonhos, né, porque isso dá sentido e alonga a vida. Só, então, vou ler o poema, que é lindo, se chama Eu Vim a Paris para Te Esquecer. É de um livro dela de 2002. Eu vim a Paris para te esquecer, mas você teima em impregnar cada espaço. Você é a quimera hedionda nos beirais de Notre-Dame. Você é o anjo invencível que sorri. Vamos fazer um pacto, o camponês e o diabo. Me deixe o dia para passear, ler, perder tempo, me divertir, excluir você. Noites e sonhos, tudo bem, serão seus. Que Acho que. maravilha! A Maria Alice Bragança, né? Gaúcha, né? Maria Alice, gaúcha, né? Maravilhosa poeta também, entre tantas que está aqui conosco também nos prestigiando hoje, poetisa, escritora. Agora vou dar voz à palavra para nossa querida Dalva Frales. Dalva? Dalva Frales, não está aparecendo sua imagem, por favor. Vou aguardar um instante a Dalva, né, para a gente poder dar continuidade. Oi, Dalva, é você. É, eu tinha saído do ar, mas agora voltou. Sim, é você, É, amei. tá ótimo. Então, assim, a imagem está dividida. Não estou só numa imagem sozinha, mas bom dia a Tá ótimo. todos. E, então, assim, o que falar da Maria Alice Espasiani? Uma mulher que, numa época em que nós temos dificuldade hoje, imagina ela. Na época que ela atuou, né, como poeta, como escritora, ela venceu essas barreiras, ela se inspirou numa grande guerreira que é a Joana d'Arc, como todas nós que continuamos na luta. Então, eu vou falar da Maria Alice Espasiani, um poema sobre Natal que muitos poetas italianos da época falavam sobre o Natal. Em primeiro lugar, eu até esqueci, quero parabenizar os organizadores da Feira Virtuale do Livro da Itália, a minha querida embaixadora Jami Saide, pela oportunidade do Sarau Florescer Nietzsche, Mulheres em Foco. Vou falar o poema. Su Natale. Natale altro non esce. Questo imenso silenzio, cheio de lagare pelle strade. Dove platini seco, ridondo como la neve. Buongiorno, Mary Louise Spaziani. Bom dia a todos. Obrigada. Obrigada, Dalvinha. É um prazer imenso. Dalva Frales também, poetisa aqui de Niterói, minha amiga, artista plástica também aqui da cidade. Agora eu vou dar voz, vou pedir para quem tiver com o microfone aberto desligar, vou dar voz à palavra para Vânia Pontes. Vânia Pontes também é grande poetisa, amiga, nos acompanha aí também nas atividades. Vânia Pontes. Bom dia a todos. Jami, muito obrigada também pela oportunidade. Agradeço aos organizadores da feira por esse momento de socialização de coisas frágeis, que envolvem justamente elementos da nossa cultura literária. Agradeço também a participação dos colegas, é sempre enriquecedora essa partilha de conhecimento literário. E de produções inovadoras também de cada um. Com relação à nossa homenageada, é realmente uma mulher inspiradora, a nossa escritora. Ela, no caso, eu tive uma identificação muito forte quando comecei a fazer a pesquisa sobre ela, porque é formada também em letras, eu sou formada em letras, e isso gerou também um maior afeto pela forma como ela
escreve, a gente percebe todo um conhecimento literário aprofundado nos seus textos. Ela escreveu poesias, como já foi dito, escreveu teatro, fez traduções, diversas traduções, decorações, teve diversas honras, né? Recebeu diversos prêmios, e é uma referência à escritora Maria Luísa Espasiani. Eu escolhi um trecho aqui de um poema muito significativo para mim, que foi "Fica comigo para sempre, solidão. Fica comigo para sempre, solidão. Suave vento através das noturnas planícies do meu coração de verão. Fica comigo nos seus séculos, derrete com teu fogo todo sigilo. Consola com teu beijo de orvalho. E esta erva alta que lentamente murcha sobre as estrelas que não respondem." Olha que lindo, Obrigada, maravilha, Maria obrigada. Luísa Espasiani. Que lindo, muito obrigada, Vânia Pontes. É maravilhoso estar estudando essa poesia, essa importância dessa pesquisa que a feira, né, as feiras internacionais traz para nós. É de grande importância porque nós estamos adquirindo tanta sabedoria, tanto conhecimento com vários, tantos artistas, poetas do mundo inteiro, que nós, não só do Sarau Florescer, Nietzsche, Mulheres em Foco, mas como o Sarau Florescer, Nietzsche, que tem homens e mulheres, né, que eu insiro os dois na programação para poder nós fazermos pesquisa. E às vezes, mesmo poeta que está em um, está no outro, e aprende muito sobre dois poetas diferentes, né, do país. É um conhecimento muito grande, até para mim mesma, que a gente conhece, a gente estuda, a gente lê, mas na pesquisa minuciosa, nas entrelinhas, a gente começa a conhecer mais na intimidade, né? O poeta por detrás do livro, por detrás daquilo que a gente aprendeu, acaba caindo tudo por terra. A gente começa a se apaixonar, como eu me apaixonei mais ainda por Dante e tantos outros que eu já pesquisei. Então, a Maria Luísa também é mais uma poetisa que vem agregar isso tudo para o meu coração, né? E ficar apaixonada mais ainda por ela, por tudo que eu aprendi, por tudo que eu li e que a gente traz aqui, que as meninas vêm trazendo, que a gente aprende uma com as outras, porque cada uma fala de uma forma diferente, de um modo diferente. As emoções nos olhinhos, no coração ao falar, são diferentes e a gente sente o amor, né? Quando a gente fala de um escritor que a gente começa a admirar mais ainda, admirar tanto, né? E a Maria Luísa é mais uma que vem aqui agregar aos nossos corações aqui no Sarau Florescer. Então, dando continuidade aqui no intervalo, enquanto as meninas procuram seus poemas aí, que agora, após esse adendo, essa paradinha, que eu vou falar mais um pouco sobre a Maria Luísa, após a gente vai dar início também ao Sarau Florescer Nietzsche, que é o segundo bloco, que nada mais do que justo, as poetisas que fizeram tanta homenagem à grande poetisa Maria Luísa Espasiani, também apresentar os seus trabalhos e vocês conhecerem um pouco de cada uma que está aqui. Então, menina, enquanto vocês se preparam, bebe aí um copinho d'água, vocês me ouvem e eu vou falar mais um pouco da Maria Luísa, tá? Então, gente, em 1956, o negócio do seu pai, quer dizer, do pai da Maria Luísa, passou por uma grave crise econômica. E a jovem intelectual, ela teve que encontrar um emprego estável. Você imagina isso, uma jovem intelectual de família abastada, rica, né? Traduzindo, o pai desce o nível, ela estudou em grande colégio, o pai dela perdeu, né? Empresas, enfim, aí ela teve que se adaptar às novas vidas, novos negócios que ela teria que empreender. Então, ela procurou um emprego estável, ela conseguiu um internato em Turim, né? Como professora de francês, porque ela era professora de língua, de idiomas. Os trabalhos seguintes que ela publicou sobre os títulos foram sobre o título de Luna Lombarda e Utilitaria la Memoria, que respectivamente foi em 1959 e 1966, que refletem o momento vivido no contato dela com os jovens estudantes, né? Temperado com uma certa alegria e brilho interior.
foi na época que ela começou, né, a ministrar aulas. E depois de vários anos, ela continuou ensinando a língua também alemã, que ela também falava muito bem alemã. E a poeta reencontra o francês, e o francês, pelo menos, em seus estudos também, quando o Departamento de Línguas e Literatura Francesa foi inaugurado no mesmo Ateneu, em 1972. Novamente, esse contexto acadêmico, ela foi chamada para cuidar dos volumes de Pierre de Rossart, bem como no teatro também francês do século XVIII. Ela começou a traduzir obras importantes, como as de Racine, Gustavo Flaubert, André Gide, Marguerite Jusenard e outros. Então, ela começou também a empreender nessa parte das traduções, né? Que é muito importante também para ela enquanto professora, né? Professora de idiomas, professora de língua. E no final dos anos 60, ela já era uma autora reconhecida. Gente, se a gente pensar em datas, né? Nós estamos em 2022. Voltando atrás, ela não é uma escritora, uma autora tão antiga quanto outros tantos que nós já trouxemos aqui, quanto ontem o nosso querido também no Sarau Florescer Nietzsche, que a gente fez homenagem também, que era um escritor, né, de uma época bem distante. Então, ela não é tão distante assim, gente, né? Pensando nisso, como a Maria Alice disse, nós precisamos de livros traduzidos dessa grande escritora, né? Que, apesar dela não ser uma das escritoras tão antigas, tem que trazer para a atualidade essas informações para que as pessoas possam estar conhecendo seus trabalhos, né? E isso é muito importante. Então, em 1970, ela já era uma autora, olha, reconhecida. E ela publicou a sua própria antologia, quando ela publicou sua antologia, foi em 1979, editada por Luiz de Baldassi, que foi posteriormente publicada em 2000, entre os Oscars Mondadori. Antes, em 1978, ela fundou também o Centro Internacional Eugênio Montale. E em 1981 e 1982, ela tornou-se presidente, instituindo o Prêmio Montale, no mesmo período, em 1981, que ela recebeu o Prêmio Viarejo de Poesia pela Geometria da Desordem. Então, ela foi muito importante, a gente tem que ter mais esse reconhecimento, né, sobre ela, né? Mais pessoas falando sobre essa grande personalidade, que foi Maria Luísa e Espasiana. Fora daqui dessa pesquisa, que eu que escolhi, né, os poetas, né, os autores, esses grandes autores, editores, enfim, para pesquisar, eu pensei na Maria Luísa pelo seu conteúdo e por isso mesmo. Por ela ser uma poetisa que eu não vejo muitas pessoas homenagear. Eu procuro trazer pessoas, e eu descobri que o nosso homenageado de ontem, Dante, ele também olha como as coisas passam despercebida. E, se vocês verem imprimido no flyer da feira, tem ali as fotos de Dante. Né? Você vê ali os desenhos. Então, eu escolhi, assim, pensando na temática de homenagear ontem, aqui no Sarau Florescer Nietzsche, o Dante, por ser um poeta potente que traz grande conteúdo também para grandes debates, discussões. E hoje, aqui no Mulheres em Foco, é a Maria Luísa, porque a Maria Luísa é uma poeta que pode alguns conhecer, mas ainda é desconhecida para muitos, né? Muitas pessoas não estudam, não pesquisam essa poeta. Eles procuram os poetas mais anteriores. Por que não pesquisar poetas que estejam, não digo recentes, mas um pouco mais para a atualidade também, para dar oportunidade de que os jovens possam ter esse conhecimento, esse aprendizado. Então, vou fazer mais uma rodada aqui, apresentando essas meninas maravilhosas aqui, que é continuar, né, com a nossa poesia, dando voz às mulheres, que é o que eu faço. O meu sarau inclui homens, sou muito agradecida dos meninos que também está aí nos dando força, os poetas, escritores, que
que estão sempre apoiando Mulheres em Foco, meus amigos homens, poetas, que também nos apoiam durante nossas atividades no grupo. Muito obrigada a vocês também que participam da minha atividade, contribuindo como parceiro e apoiando. Muito obrigada aos meninos, mas o Mulheres em Foco exclusivamente, Clube da Luluzinha mesmo, é só mulheres. E em breve vai ter um encontro só de mulheres, dos Mulheres em Foco. A Maria Alice sabe do que eu estou falando. Vou tirar foto de nós todas. Pena, Maria Alice, que eu queria que você estivesse conosco também, porque Maria Alice é uma grande potência que vai fazer falta aqui em Niterói na foto. Mas eu vou botar ali uma foto dela ali do lado. Vou incluir. Vamos fazer um encontro também online, só de mulheres, né? Como a gente sempre faz. Então, o Mulheres em Foco foi idealizado por mim também para dar força, apoiar e dar visibilidade as mulheres, dá mais visibilidade a essa potência de mostrar os seus trabalhos. Então, agora é esse momento. O momento delas mostrarem o seu trabalho. Fecha, por favor, o áudio. Quem está com o áudio aberto, por favor. Então, agora eu vou dar voz à Vilma Janes. Olá. Então, como havia falado, meu nome é Vilma Janes, moro no Rio de Janeiro, sou da cidade de Fagundes, Paraíba. Já escrevi mais de dois livros solos, né? Esse aqui, Espelho da Alma em Poesia, e Momentos da Alma em Poesia. E mais de 27 antologias nacionais e internacionais. E eu, esse ano, tive a honra de regressar à minha cidade para levar esse meu livro, Espelho, e toda a minha obra para a Biblioteca Nacional, Biblioteca Central da minha cidade. Fui ao encontro da secretária da Educação e da prefeita da cidade. Bom, e apresentando o meu livro solo, esse é o Espelho, foi o meu primeiro, que eu amo de paixão. E assim, além disso, eu também pinto, né, minhas obras abstratas também. Não tenho muito tempo, mas sempre que dá tempo estou fazendo essa arte também. E vou ler um dos poemas que se encontra nesse livro aqui, que é titulado pelo nome Mar de Encanto. A cidade adormece lentamente, olhares navegam nas estrelas e os versos pipocando na mente. Beijo teus sonhos de encanto e fantasias. Há tantas emoções pulsando nesta madrugada fria. Ainda há tempo, a estrada não acabou. Obrigada. Parabéns, Vilma Janes, poetisa, escritora, como disse também, artista plástica. Eu estou conhecendo aí um lado da Vilma, que a gente tem que conversar mais sobre isso. Parabéns, Vilma Janes. Continuando dando voz aqui para nossas queridas poetisas, agora chegou a vez da Carol Costa. É um prazer estar aqui, né? Então, eu sou a Carol Costa, sou sul-mato-grossense, né? Eu tenho 4 obras publicadas até o momento. A mais recente chama Entre Palavras e Emoções. Faço parte também de algumas coletâneas. Uma que eu tenho muito carinho, que é a Gratidão, organizada pela Jami, pela própria palavra, né? É uma honra. E eu vou deixar aqui para vocês um trechinho de um texto que eu achei bem oportuno, que se chama Fé. Uma palavra tão pequena que carrega um significado tão importante. Acreditar em algo sem ter garantias aparentes. Tenha fé no impossível, tenha fé no inimaginável, tenha fé no seu eu divino e na cura também, como no milagre. Gratidão, Jean. Obrigada, Carol, maravilhosa. Pedindo um pequeno adendo às poetisas, como eu. Eu tenho que continuar falando da nossa querida Maria Luísa Espasiani, que é um prazer imenso, e dando voz para vocês também, que são grandes mulheres. Só um adendo, só Maria Alice Dalva. Eu vou dizer que no topo da sua atividade poética, Maria Luísa, ela finalmente chegou, ao topo e fez uma obra dedicada à sua heroína, nunca esquecida. Quem sabe quem é? Joana d'Arc, né? Um poema e uma oitava de palavras femininas sem rimas, titulado Joana d'Arc, é a primeira de 3 indicações para o Nobel, que também recebeu em 1992 e 1997. Mudando-se nessa época, ela mudou-se definitivamente para Roma. E ela se dedicou aos jovens poetas. Olha que importante, né?
Ela já começou a se dedicar somente aos jovens poetas. E desde 2006, ela foi presidente do concurso nacional Alma, Alma da Floresta, pela Magema Edizione, e a do Prêmio Torino em Síntese de Alforismo. Olha que interessante, né? É muito interessante estudar a Maria Luísa, essa mulher potente, né? Eu vou falar só uma frase dela aqui, para ainda inserir a Maria Alice, que é assim: isso é um paradoxo. Dança e poesia são tão semelhantes quanto profundamente diferentes. Mas além da estrutura e do conteúdo emocional, estão unidas pelo ritmo. Por outro lado, o ritmo é o rei de tudo o que faz sentido neste mundo. Passando a palavra, dando voz a Maria Alice Bragança. Maria Alice Bragança? Isso, obrigada, Jane. Bom, eu trouxe hoje um poema de uma coletânea que eu participei, que é esse do Mulherio das Letras de Portugal, né, que é um dos grupos que eu participo, a Jane Said também, né, as parceiras nessas coletâneas do Mulherio, acho que a gente está junto em todas. E aí eu vou ler um poema meu, que chama Antes Que. Ainda não está bom este poema que fiz para ti. Quero te mostrar assim mesmo. Antes que o esquecimento devore essa emoção. O poema não está bom. A palavra, estas palavras, saem do meu coração. E o coração está à deriva. Nunca encontrou paz ou porto. Queria te mostrar estes versos antes que eu me esqueça. Antes que eu te esqueça, como esqueci Pedro, José, João. O poema não está bom. Quero te mostrar antes que me falte coragem, antes que a nau tome outro rumo, bandeira meio mastro, já sem prumo. Obrigada. Maravilha, obrigada, Maria Alice Bragança. Continuando dando voz às poetisas, agora eu convido Dalva Frálich também. Dalva? Dalva Martins Fralis, eu sou presidente da ABRAP, Academia Brasileira de Letras e Arte pela Paz, que funciona na Biblioteca Machado de Assis, Botafogo, Rio de Janeiro. E sou natural de Niterói. Eu também sou artista plástica, pertenço a 28 Academias de Letras e Artes do Brasil e do exterior. E esse meu livro, que da poesia que eu vou falar, esse Cenas do Cotidiano, esse livro, eu fiz durante a pandemia. Ele tem muita coisa sobre pandemia, mas também tem sobre todos os assuntos, como é do cotidiano, né? Então, eu vou falar hoje o soneto outono, porque nós estamos no outono. Foi-se o verão, veio o outono. Aliás, nós já entramos no inverno, né? E é uma estação muito agradável, onde, na hora do nosso sono, temos um vento bem estável. Estação das frutas tropicais, onde encontramos variedades de frutas importadas e nacionais, podendo comê-las em quantidade. No outono, é o mês das mulheres, do descobrimento do Brasil, do Marte Tiradentes ao Féri, do São Jorge, que o dragão destruiu, e de todas as mães com seus afazeres, que amam seus filhos, mesmo sênio. Obrigada, Jame, obrigada a todos. Bom dia. Obrigada, Dalva. Peço a quem tiver com o microfone aberto para fechar, por favor. Dando continuidade, dando voz para a nossa querida poeta Vânia Pontes. Obrigada, Jami. Eu sou Vânia Pontes, sou natural de Poeira, Ceará. No momento, eu estou morando em Sobral, que fica também no estado do Ceará. A poesia que eu gostaria de compartilhar e elevar a nossa homenageada
Ela está numa coletânea organizada pela Jame, que eu tenho muito amor e carinho, que é a coletânea Mulher Sexo Forte. É riquíssima. E dentro dessa coletânea eu tenho um poema que faz uma homenagem também a outra mulher, assim como a nossa poetisa procura fazer também esse reconhecimento, porque nos fortalece. E tem uma mulher que fez a primeira denúncia internacional do Brasil na Corte Interamericana de Direitos Humanos. O nome dela é Irene. Irene, a corte ela foi fazer justiça pela morte do irmão, fez petição, encarou os doutores da lei, denunciou injustiças do manicômio, que não mais foram cometidas. Irene caiu em si. Irene condenou o Brasil na Corte Interamericana de Direitos Humanos. Não solicite que Irene pare ou venha se calar sobre a morte psiquiátrica. Não peça isso. Ela mostrou-se como mulher forte. Lutou, envolveu-se, revelou o encoberto. Condenou, triunfou-se. Irene. Obrigada, Jane. Gratidão, Vânia Pontes. Enquanto nós tivermos tempo aqui, a gente vai fazer a mostra de poesia. Claro que o espaço é das mulheres aqui. Aqui nós dominamos. Eu e minhas amigas. Né? Então, o que acontece? Eu vou pedir a elas, que enquanto eu peço um adendo para falar mais um pouco, porque eu sei que é muita coisa, muita pesquisa. Se eu tiver que falar de Maria Luísa Espasiani, uma hora é muito pouco. Eu vou ter que estar aqui umas 4, 5 horas falando. Mas, enquanto eu tiver tempo, eu vou falar para ela ficar sendo conhecida, que a gente tem que dar força para essas mulheres. Então, eu vou pedir você, enquanto nós tivermos tempo, a gente vai falar. Que cada uma procura aí, enquanto eu vou falando aqui, um poema pequeno e já dá suas redes sociais, tá? Já faz o merchan. Então, eu vou falar enquanto vocês fazem as suas procuras aí de um poema menor, tá? O que, que eu vou falar para vocês mais da Maria Luísa Espasiani? O encontro que ela teve aos 25 anos com o lebre poeta Eugênio Montale, por ocasião de uma conferência no Teatro Corignano de Turim, e de grande importância para o seu desenvolvimento poético e espiritual. Foi em 14 de janeiro de 1949, quando o Prêmio Nobel italiano parou no teatro, no final de sua apresentação, para apertar a mão da intelectualidade de Turim. Quem era a intelectualidade de Turim? Várias, mas entre elas estava quem lá? Maria Luísa Espasiani, uma mulher que, para a grande surpresa do editor da revista Segundo Dado, é reconhecida por uma poetisa que se impressiona claramente com a sua personalidade, né? Ele se impressionou muito com ela, com a personalidade. E no dia seguinte eles jantam juntos. Aí começa, sabe, aquela coisa de conhecimento, e dão vida a uma das mais intensas e belas relações intelectuais e espirituais da história da literatura italiana. E em 1953, o jovem intelectual, finalmente convencido de que poderia fazer sua própria poesia, parou pela primeira vez na capital francesa. A editora também acolheu obras escritas na França, e em 1954 reuniu tudo em um único corpus publicano, né? Em um único corpus ela recolheu isso, né? Ela guardou isso para poder publicar, né? Então, essa é mais uma das curiosidades da Maria Luísa, né? Sua primeira publicação, como eu disse, foi completa, de Espasiani, titulada As Águas do Sábado, e entre essas tem várias outras curiosidades sobre elas. Vamos dar continuidade aqui com a Vilma Janes. Pronto. Minhas redes sociais são Facebook e Instagram, Vilma Janes. E vou ler mais um poemazinho desse livro aqui, Espelho, que está na orelha. Ser poeta é sentir o hálito das nuvens. Abraçar o vento é deixar a natureza acariciar seu ser,
é amar com a alma. Obrigada. Vamos dar continuidade com Carol Costa. Gente, fala suas redes sociais, tá? Porque eu estou aqui olhando aqui, preocupada com o tempo, e eu quero que vocês também falem suas redes sociais, então, para que não se perca nada. As minhas redes no YouTube, Facebook e Instagram, Cartas da Carol. Aí no YouTube vocês podem acompanhar toda quarta, o Momento Zen. E eu vou deixar aqui um pedacinho de um texto chamado Querer. Já imaginou qual é a força do seu querer? Tudo aquilo que desejar, se for com fé e realmente acreditar, poderá torná-lo possível, mesmo que haja forças contrárias. Se pudesse concretizar algo hoje, o que vai querer para hoje, então? Gratidão, Jane. Maravilha. Agora eu vou passar a palavra para Maria Alice Bragança. Isso. Tanto no Instagram como no Facebook, né, que são minhas duas redes sociais, é Maria Alice Bragança, sem cedilha, né, que ele não aceita. Cedilha portuguesa. Eu vou ler um poema, então, desse meu livro, né, Cartas que Não Escrevi, que se chama Lavoura. O que é feito com verdade planta boa semente, mas sementes, sementes também germina. Obrigada. Que maravilha, maravilhosa. Dando continuidade com Dalva Frales. Dalva? Olá, Jami, estava desativada. Tudo bem, tudo bem. A poesia como liberdade. Na poesia, podemos ser livres, livres do pensamento sonhador. Dos sonhos maus que tive, não restou nenhum sofredor. Sonho livre no tempo e nos espaços. A mente e o sonho passeio. Por entre telhas, muros e terraço. Por entre galhos, logo saceio. Na poesia, ninguém nos limita, ninguém controla nossa mente. Alguma coisa que nos irrita não passa de coisa eloquente. A poesia descansa a alma, canta música harmoniosa, embeleza o feio e acalma a criatura rude e geniosa. É do meu antigo livro, A Vida em Arte e Poesia. Parabéns, Dalva, obrigada. É. Obrigada a todos. Obrigada, Jane. Obrigada. Dando voz para Vânia Pontes. Obrigada, Jane. Minhas redes sociais é Instagram, escritora _ Vânia Pontes. Geralmente eu posto as obras que eu estou participando, os poemas, tá bom? E a poesia que eu gostaria de compartilhar, ela está nessa antologia, Escrevivência, A Negritude em Evidência, e tem como título Ciranda da Minha Alma Negra. É na sola das ideias que danço com as letras, a ciranda da alma que vive também em você, habitando todas as vozes e peles negras das mulheres que são flores de um só buquê. A floresta mágica do amor tem todas as cores, cuja beleza particular do jardim possui seus segredos, como o encanto da negritude das convivas flores, que na força mais íntima encara todos os medos. Vânia Pontes. Obrigada, Vânia, também, companheira, parceira, essas grandes mulheres. Vou falar aqui para vocês, né, que a nossa querida Maria Luísa Espasiani, ela morreu em 30 de junho de 2014 em Roma, né? 2014, se a gente for pensar, não está assim tão longe, né, que nós perdemos essa escritora. E o que eu vou falar para vocês, né? Eu queria ficar falando muito mais sobre ela, mas vou pedir a todas, principalmente as mulheres e a todos os homens, por que não, que pesquisem, estude Maria Luísa Espasiani, procure entender e compreender e ler os seus escritos, seus poemas, né? Ela precisa ser mais conhecida e reconhecida,
Eu vou falar algumas frases da Maria Luísa, e como aqui o sarau é Mulheres em Foco, eu vou dar jus ao nome, e a gente vai continuar nosso sarau enquanto tiver aqui o tempo com essas grandes mulheres, mostrando o seu trabalho. Meninas, ainda temos tempo. Pega o poema pequeno, que enquanto tiver tempo, a gente aqui é o Mulheres em Foco, vamos mostrar a nossa potência, o que nós viemos fazer aqui, mostrar o trabalho da mulher, da voz, da força, empoderamento a outras mulheres, por mais poetas no mundo, né? Então, eu vou falar umas frases aqui da Maria Luísa, que é assim, essa é muito importante, menina, quero que vocês prestem atenção. Ela nos empoderava nas entrelinhas, né? Elas, já naquela época, que não é tão distante, elas nos orientavam, nos davam informação, e sempre pelas mulheres, tá? É, cuidado com os idiotas talentosos. Frase de Maria Luísa Esfaziani. Mais um. Nada envelhecerá se permanecermos jovens enquanto isso. Ela sempre nos colocou a pensar, né? E deixou isso, esse legado para nós. Um alforismo é um pedaço do universo. Substituir a janela é um pouco mais difícil. Mais um? Se você anda em círculos olhando para baixo, é inútil lhe oferecer horizontes. Entenderam, os meninos, o recado que a Maria Luísa deixou para nós? Bons entendedores entenderão. Quem não quiser entender, não entende o legado dessa incrível poeta. Vamos dar voz às meninas, que a gente ainda tem tempo aqui. Temos 10 minutos. Vamos lá, Vilma Gene. Vamos ser breve lá. E vamos mostrar suas poesias. Um pequenininho do espelho, intitulado Espelho. Sim. Eu poderia calar meus versos, deixar que meus gestos falassem de mim, de você. Mas meu peito se agita, deixando derramar forte a lava dessa paixão desperdício. Grande Vilma Janes, Carol Costa, vamos, minhas meninas queridas aí, todas de batom, ó. Eu vou deixar um pedacinho do texto Assumo o Controle. Quantas vezes pode ter se sentido como um Zé Ninguém? Fique tranquilo que é mais comum do que se imagina. No momento, consideramos uma coisa como prioridade, enquanto em outro já não queremos mais as mesmas coisas. Valorize cada momento, respire fundo e siga em frente. Gratidão, Jane. Seguir em frente sempre. Carol, com seus textos também para refletir, para reflexão. Ela não falou, não sei se você falou anteriormente, mas ela tem um blog também muito bacana, que é Cartas da Carol. Vamos dar voz aí a Maria Alice Bragança. Esse aqui, curtinho, chama Reencontro. Aqui estamos... E as palavras não têm sentido. Quem acreditaria? Este silêncio é incômodo, como um sapato apertado. É, parece que eu estou ouvindo Esfaziani falar nas suas frases, Maria Lúcia. É, dá para você compreender, entender e refletir, né? E pensar sobre o que está falando nas entrelinhas da poesia. Inclusive, todas vocês aqui têm muito disso, né? Vocês sempre querem dizer algo através da sua... Não é uma simples poesia escrever por escrever. Eu percebo muito isso em todas vocês, mulheres, que estão me acompanhando, esse coração que vocês colocam na escrita, é, de querer ensinar, de querer passar uma mensagem. Isso é bem Esfaziani, né? Isso vem. Eu gosto desse estilo de poesia, que você não escreva só por escrever, que você, na sua poesia, na sua mensagem, seja o que for, você está passando mensagem para outra pessoa, algo de bom, algo para refletir, até para ajudar, né, outras pessoas. Isso é muito importante. Vamos lá? Agora, Dalva Frales. Liga o microfone, Dalva. Liga o microfone. Agora abriu. Sim, sim, é, tudo bem. Pena de ti. Tenho pena de ti, querido amigo ignorante, pois tudo que aprendi foi ouvindo um palestrante. É preciso ouvir sempre,
Melhor ouvir que falar. Evitar erros comumente que temos ao tagarelar. A ignorância não parece, ela vive em todos nós. Mesmo que quem não floresce, ela comanda nossa voz. Uma pessoa sensata aprende logo o que se diz. Para ser mais exata, deverá sempre ser bom aprendiz. Obrigada, gente. Obrigada, tchau, tchau. Dalva Frales, de Niterói também. Uma amiga, grande poetisa, Dalva Frales também. Faz lindos trabalhos também de artes plásticas. Falando voz aí para Vânia Pontes. Obrigada, Jami. É, a poesia que eu gostaria de compartilhar está nessa antologia 100 anos de Clarice. E tem como título Um Peixe. Oh, e se eu disser que te vejo como um peixe? Dentro das águas que se unem às coisas vivas do mar. No mais cristalino da alma ardente, não me deixes. Que nem um peixe fora d'água sem poder nadar. Todo o meu mar de emoção em ti descansa o peito, sendo o encontro satisfeito por este êxtase da nossa mocidade. E arriscando tudo quando nada posso em seu deleito. Perco-me no canto da sereia, esta é a minha felicidade. Obrigada. Obrigada, meninas lindas, maravilhosas, excelente. Amanda está com vocês aqui nessa manhã do Brasil, né? Acordamos cedo, lindas, e acordamos cedo e lindas, isso que é importante, acordamos, não tem ninguém com cara de sono, todas lindas. É, chegando, é uma pena, queria ficar mais com vocês, porque adoro estar com vocês. É, as considerações finais. Essa que está apresentando aqui o nosso sarau, porque não é só meu, porque um produtor não faz um sarau sozinho, né? Não faz uma produção sozinha, precisa de artistas, quanto o artista também precisa de um produtor para estar organizando, para estar divulgando, para estar dando visibilidade a ele. Então, sempre é trabalho de parceria que eu falo. Ninguém é melhor que ninguém. Aqui nós estamos iguais, somos parcerias. É, nenhum produtor está acima do artista. Né? Nós estamos iguais, porque o artista também divulga o produtor as suas produções. Então, isso é muito importante, a gente ter humildade de falar. E humildade é para poucos. Isso aí, eu poderia ouvir até Espasiano e dizer, humildade é só para poucos. Né? De reconhecer esse paradoxo, de reconhecer a importância do artista. Acha que está fazendo um favor para o artista, ao levar a sua programação presencial ou programação online. Ninguém está fazendo um favor a levar um artista. O artista está divulgando o trabalho dele, está doando o tempo dele, está doando a arte dele. E o produtor também. Então, é uma parceria. É uma parceria sempre. Chegando às considerações finais, sou Jami Said, sou de Niterói, Rio de Janeiro. Minhas redes sociais, se jogar meu nome no Google, já me encontra em vários lugares. Só vou jogar Jami Said, que me encontra pelo mundo. Mas meu Instagram é @jami, JAMMY.SAID, sem i no final, Jami Said. Eu tenho um canal que está crescendo muito no YouTube, que é o canal Foca na Cultura, que tem shows, tem eventos, divulgação de livro, divulgação de arte, divulgação de artista. É um canal inteiramente cultural, artístico, que está crescendo no YouTube. Inscreva-se no canal. Tem sempre eventos no canal. Vai ter uma feira literária. Quem quiser participar, fazer inscrição. Me procura no direct do Instagram, no Messenger do meu Facebook, Jami Said Coordenadora, para eu explicar como vai ser essa feira literária. Primeiramente vai ser online, mas pensada também em futuramente fazer essa feira presencial, porque eu acho que é importante, quanto mais divulgação do artista, é mais importante. Então, são minhas redes sociais, sou produtora cultural em Niterói de diversas atividades, não é só uma, são várias atividades artísticas, trabalho em outras produções também no Rio Niterói, sou professora de dança, bailarina, enfim, faço mil atividades na área artística, cultural, não vou ficar falando de mim para ocupar espaço, né? Mas vou deixar aqui mais uma frase da Maria Luísa Espasiani para pensar, né? Principalmente mulheres, homens também, que é assim, casar com ele por causa de seu desejo sexual? É uma pergunta que ela faz.
Você quer construir uma casa começando do telhado? Fica essa frase final da Maria Luísa Espasiani para todas as mulheres. Né? Vocês entenderam? Foram perguntas que a Maria Luísa deixou. Vou até repetir, porque eu sei que tem muitas mulheres escutando e prestigiando. Casar com ele por causa do seu desejo sexual? Você quer construir uma casa começando do telhado? Então, gente, fica aí mais esse. Quero deixar um grande beijo, né? Agradecimento à Feira Virtual del Libro da Itália. Agradecimento ao presidente César Salvaterri, que é uma pessoa muito afetuosa e carinhosa, que está sempre me ouvindo, está lá me orientando. Agradecimento ao vice-presidente Aula Morales também, que está sempre por perto, orientando. A toda a produção, né? Toda a produção da feira do livro, a Confederação Internacional do Livro, que é uma feira que acontece presencial e online, uma feira de grande importância. Agradecimento à Alejandra, que é da produção da Feira do Livro, que nos inseriu hoje aqui. Gracias, Alejandra. Listo. E agradecimento a toda essa poeta, escritoras que doaram seu tempo para estar aqui de manhã ao meu lado, lindas, penteadas, maquiadas, maravilhosas, empoderadas, a cara do Sarau Florescenite, Mulheres em Foco, né? E muito obrigada, menina, por trazer tanta cor, tanta alegria e para aqui, para o Sarau, tá? Sou muito grata a vocês. Beijos. Beijos, Alessandra Listo. Grazie mille per la vostra partecipazione e proseguiamo con l'attività della nostra Fiera Virtuale del Libro Italia.